Cervejinha hoje, hein? Cerveja? Tu acha que eu vim nesse futebol por causa de vocês? Eu vim por causa da cerveja, pô. A mim não vai dar, não. Quê? Ah, Chico, de novo essa história. Deixa de ser cuzão, não vou poder, não, não vou poder. Não vai dar por quê? Tu vai transar? Vai me matar de orgulho, moleque! Olha, Chico, vambora, cara. Futebol não, e cerveja, não dá, tudo a ver. A menina vai me encher o saco. Não vai, Chico, você tá comigo. Futebol e cervejinha tem tudo a ver, ela me adora. Vambora. Aí, louco.